Beleza, pessoal? Sou Ezequiel do canal Modificando. Na câmera tá a Maitê. Oi. E aí, gente? Vocês viram aí no início do vídeo? Já comecei aqui a parte de abrir os dutos de óleo. E aí agora eu comecei o trabalho. Já inclinei minha máquina aqui, ó. Tem um ângulo da furação. Tem um ângulo de 25 graus. Então eu vou abrir agora os quatro. Sendo que o terceiro mancal é aquele que dá ligação direto com a bomba. Até quem não viu, lembrando, ó, não esquece de se inscrever lá no canal para acompanhar. Também não esqueça de compartilhar também. E aqui esse vídeo que eu fiz desvendando aqui, vou deixar aqui em cima no card, desvendando o mistério aqui da lubrificação desse motor. E aí vocês vão acompanhar, eu fiz com uma câmera endoscópica, fiz o caminho do óleo. E aí vocês vão olhar e ver como eu cheguei até esse momento agora de reabrir esses dutos aqui. Tá bom, gente? Aí tem a bomba também, que eu tô colocando a bomba do 3000. É isso aí, gente. A gente vai continuar aqui agora o trabalho. Vocês ficam acompanhando aí. E ao decorrer aqui, a gente vai trocando uma ideia. Tá bom, gente? Vamos trabalhar aqui.
Aí, gente, vocês acompanharam aí? Estraguei o motor. E agora, o que que eu faço? Estraguei nada. Tô brincando. Gente, ó. Tudo que eu fiz aqui, eu pesquisei muito, tá? Vocês vão olhar e vão dizer, bah, o cara vai acabar com o motor, vai roubar toda a pressão de óleo, o motor não vai ter pressão de óleo, fez um rasgo no mancal, agora não vai ter pressão mesmo. Não é assim. Tá, gente? Quem segura, quem retém a pressão de óleo, é, vamos dizer assim, a grosso modo, é o bronzinamento. Aquela folga que tem entre a bronzina e as peças móveis, aquela folga já é estipulada para ela segurar o óleo e deixar passar o suficiente de óleo para lubrificar. Então, se o motor está tudo justinho, a pressão de óleo, teoricamente, ela é igual em todos os mancais, em todas as bielas, no comando, é tudo igual. O volume que vai passar por ali, vamos dizer que vai ser o mesmo. Então, isso que eu fiz aqui é para melhorar, vamos dizer, o volume de óleo que vai estar ali esperando para entrar na bronzina. Porque esse motor, como todo mundo sabe, ele roda um pouquinho seco, ele já gasta um pouco a bronzina, já a bronzina não lubrifica direito, começa a perder pressão de óleo, que até o fabricante estipula que conforme vai perdendo a pressão de óleo, é para calçar uma arruela naquela válvula de relieve que tem na bomba. Então, vamos dizer assim que eles já pensaram nisso. Eu quero pensar nisso para não precisar fazer esse tipo de coisa. Conforme o motor vai desgastando, eu não quero deixar ele desgastar. Quero deixar ele se manter o mais bem lubrificado possível. Agora aqui a Maite vai mostrar de perto para vocês. Aqui, como eu já falei, está tudo já no vídeo do Desvendando o Mistério e Lubrificação do BF-161. Quem não viu, dê uma olhada lá na playlist do Jeep Willys, que vai estar lá. E também não esqueça de se inscrever. Não vai lá só olha a playlist, mas já aproveita e se inscreve. Ah, gente, olha só, o furo aqui agora, antes era 5,16, agora é 3/8, era 8 milímetros, agora é 9,5, esse aqui era 9,5, agora ele é 11 milímetros, porque ele dá acesso à pressão do óleo, então para mim poder abrir o duto que vai naquele duto horizontal, para mim poder acessar aquele duto, para mim aumentar o fluxo dele, o volume de óleo, quer dizer, eu preciso abrir aqui. Eu até poderia fazer uma buchinha aqui e estreitar ele para 9,5 também. Mas não há necessidade porque a bronzina vai restringir. Porque a bronzina também tem um furo ali que é menor que esse aqui. Aqui ficou também 3/8. Ficou 9,5. Aqui na frente também ficou 9,5. Era 8 milímetros. E aqui também era 8 milímetros. Aqui é aquelas duas bielas 1 e 3. Minto. Bielas 2 e 3. Que o meu estava destruído, é esse aqui. Então agora ele já vai ter mais um volumezinho de óleo. Aqui, na parte da base do pescador, era 9,5, 3/8, agora é 7,16, 11 milímetros. Aqui no caso, ó, o pescador vem, suga lá, suga por aqui, por esse furo, que também agora é 7,16, não é mais 9,5. Não é mais 3/8, no caso, né? Aqui era 9,5 antes, agora é 11. Aqui é onde comprime a pressão para dentro do motor. Era 9,5 e agora é 11 também. Aí aqui, como isso aqui é um duto atravessado e dá acesso aqui, eu abri também aqui para 7,16, 11 milímetros. Então agora os dutos estão... Eles estão de acordo com a bomba. A bomba é 11 milímetros. Tanto a bomba grande quanto a bomba pequena, a vazão, a passagem é 11 milímetros. Não é que a bomba grande é 11 milímetros. Não, a dele original já é 11 milímetros e era 9,5 aqui a furação. Já tinha uma restrição desnecessária. E aquela parte que vocês viram ali, esse rasgo que eu fiz aqui, ó, com uma fresa topo esférico, aqui vai ter a magia aquela que eu falei aquela vez. Aqui, quando na hora de montar o virabrequim, eu vou fazer o que eu queria fazer na bronzina. Aí vocês vão acompanhar na hora da montagem. Mas aqui eu já deixei pronto, porque agora esse bloco vai ter que ser bem lavadinho. E já vai ter que... Já vamos dar uma pintada nele, dar uma trabalhada nele.
para começar a montar de uma vez, que eu não aguento mais esperar. É isso aí então, gente. Aqui está concluído mais um trabalho do motor. Tô louco pela montagem de uma vez. Mas agora vocês ficam acompanhando aí que a montagem está bem próxima agora. Tá bom, gente? Muito obrigado por ter assistido. Não esqueça de se inscrever lá, compartilhar. E em breve vamos andar com esse Jeep. Por favor. Por favor, a Maitê também. Eu não aguento mais. Só tô trabalhando e não tô andando de Jeep. Tá bom, gente? Muito obrigado. Até mais.